pessoal, tudo bem com vocês? Que Deus abençoe, que estejam tudo na santa paz de Jesus. Hoje o dia amanheceu maravilhosamente lindo, cor demais. Aqui, graças a Deus, tem chovido e tem feito sol. Olha a serra, né? Tava na live rapidinho, mostrei a neblina na serra, ela já vai subindo. E o dia começou assim, nublado, porém mostrando que vai, o sol vai dar as caras, gente. E eu quero mostrar para vocês a novidade dessa noite, dessa madrugada. Tô aqui, gente, do lado de fora, porque é a vaca, né? Eu quero entrar lá para vacinar a carneira que pariu 3 carneirinhas essa madrugada, gente. Coisa mais linda, eu quero apresentar para vocês aí. Tava mostrando na live, aí caiu a internet, né? Mas caiu a live e aí eu vim mostrar. Só que eu tô esperando a vaca sair daí, ó, com o bezerrinho dela. Como é que quando ela apoia, gente, já como é que o peito derrama, né? Mas ela não, ela tá resistente, viu? Ela não quer deixar a gente fazer, né, a cura do peito. Aí como o carneirinho, como o bezerrinho mama esse peito, aí a gente tem deixado. Mas todo dia nós tenta colocar ela ali no, pra poder tá, mas ela tá muito agitada. Tá recém, né, parida, é assim mesmo. Só que ele mama esse leite todinho, gente. Derrama, mas não é. É só porque tá apojada aí, né? Quando apoja, aí derrama mais. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês os carneirinhos, gente. Eu acordei e era umas 2 horas mais ou menos, 2, 2:30 da manhã. De 1 hora até umas 3 horas que eu não olhei. Da madrugada foi o horário que nasceu o carneirinho, né? E é umas coisinhas mais lindas do mundo, é que eu tô rodeada de carneiro aqui. E os carneirinhos que nasceu tem a aparência desses pintados assim. Tem 2 que é pintado e a fêmea, ela é marronzinha. Então vamos lá ver se a vaca deixou entrar, né, minha gente? E que benção que ela deixou, uai. É, aos pouquinhos vai acostumando com a gente, né? Já tem uns dias que ela pariu. Então aos pouquinhos ela vai acostumando. Vamos entrar aqui. Olha eles aí, gente. Que coisinha fofa. Essa aqui é uma fêmea. É a fêmea, né? Esse aqui é machinho. Tão gordinho já. Olha. As coxinhas. Mas é gostoso. Daqui a pouco, tá, mamãe? Daqui a pouco. O Pedrinho doidinho pra entrar. É a vaca, meu filho. Olha eles aí. Esse aqui é um machinho. Que coisa mais linda, né? O outro também que tá mamando é machinho. E a fêmea é a que tá lá atrás. E essa é a mãe. Ela tá meio assim, porque se a gente ficar muito perto, ela começa. Olha a fêmea. Olha a fêmea, trenzinho mais lindo. Oi, sim, mamãe. Isso. Mas é linda. Aí eu vou estar de olho neles, gente, agora durante 3 dias. Eu tenho que estar sempre olhando, observando se tá tudo ok mesmo. Se eles estão fazendo cocôzinho direitinho, né? Eu já olhei aqui, eles já fizeram cocô hoje, estão conseguindo mamar. A gente vai estar sempre auxiliando com a mamadeira, com o colostro, né? Que nós tiramos do leite da vaca, que um dia desse ela pariu. Mas vocês podem ver que ele tá bem sadinho. Deixa eu tirar essa vasinha aqui. Vai ver que eles estão bem sadinhos. Eu já bati o remédio no umbigo deles 2 vezes, de madrugada e agora. Ó, então, se estão querendo pular, brincar, é porque estão super, hiper saudáveis. A fêmea, né, que é a última que nasceu, ela é bem mais miudinha. Só que ela tá demonstrando aí que tá, né, saudável. Então é isso, gente. Não poderia deixar de mostrar pra vocês essa bênção do papai do céu, né? Porque é bênção, ó. Um caiu ali. E tá a vaca com o bezerrinho dela, já vai pro pasto também. Nós tiramos o leite dela, vocês lembram, né, gente? Tirei o leite dela pra poder fazer agora o que nós tá fazendo. Poder tá dando o colostro pros carneirinhos que nasceu.
porque geralmente tem que tirar o colostro mesmo, aí serve para esses carneirinhos. Quando a mãe não tem tanto leite igual, tem que ter muito leite para dar para três carneiros, não é brincadeira, né? Meu filho tá doido, o Pedrinho tá doido para ver os carneirinhos de perto. A vaca saiu, Pedro. Ó, gente, três no peito, não dá. Aí você entra, Pedro, e fica quietinho lá no canto, que ela não gosta, não. Vai, fica quietinho lá no canto, lá no canto. É pedinho de fofinho. É. Um pequinho. Pequinho e preto. Uhum, branquinho, preto e um marronzinho, né, Pedro? Ó, oh, gente, ela brigando comigo. Não pode chegar muito perto que eles brigam mesmo. É porque pariu. É. Eu quero agradecer a todos vocês, gente, que está acompanhando o nosso canal. A todos que sempre vêm na live. Quero agradecer a presença dos que estiver comigo agorinha na live, né? Muito obrigada. A internet caiu, por isso que eu tô fazendo esse vídeo aqui. E agradecemos a todos vocês que acompanham nós. Os membros do canal, né? Que Deus abençoe a cada um, em nome de Jesus. Os que vão chegar, vocês que estão sempre comigo, mantiveram aí, né? Desde o início. Que o Senhor Jesus Cristo abençoe vocês neste dia e todos os dias. Certo, minha gente? Vai protetora, né, Pedro? Quê? A mamãe é protetora, né? É. É, filhinha. A luta, gente, todo dia agora colocando elas pra ir com a mãe delas pro pasto. Aí é o machinho ou fêmea, né? Porque como a gente tava dando leite todo dia, então elas acostumaram. Eles acostumaram, ela não chegou a dar leite nem um dia sequer. Mas já comeu a ração dela e a gente coloca ela pra ir pastar agora. E estamos todo dia empurrando eles pra ir, porque essa feminha aqui, principalmente, ela quer ficar só no pé da gente pedindo leite e não quer ir pro pasto, não. Ela tá achando que ela é cachorro. Vai lá, meu, você vai papar. Então, Eva, obrigada, minha gente, por tudo aí. Obrigado por vocês terem estado com nós. Logo, logo, né, pela manhãzinha. E muito obrigada aí pelos likes, pelos compartilhamentos, né? Ajudando, dando maior força para que o canal possa crescer. Eu só agradeço, viu? Adeus por tudo. Aí eu aqui com as seringas ainda na mão, né? Tudo feito, tudo resolvido. Agora é só ficar de olho nos carneirinhos. E vocês ajudam nós aí, gente, com esse canal, né? Conta comigo também para alguma coisa que vocês precisarem. Tamo junto! Beijão, ficam todos com Deus e até mais, com fé em Jesus, se Deus quiser.